Agora estou aqui com a Letícia Polinari, ela que é produtora de evento e também é da área de eventos da prefeitura. Todo o evento da prefeitura passa pela mão aqui da Letícia. Letícia, hoje um dia com bastante atrações, com bastante coisas para o pessoal fazer. Enfim, tem o que vai ter futebol hoje também? O que vai ter hoje? Conta pra gente. Bom dia. Nós teremos então agora na sequência o Handebol Beach, feminino e masculino, adulto e juvenil. E durante todo o dia, né? Iniciando a partir de agora. E a partir das 14 horas nós teremos o torneio de pesca aberto para todo o público que tiver interesse. Será premiado o pescador que tiver pescado o maior peixe, a maior quantidade de peixe. Então a programação teve início às 8 da manhã e vai até às 18 horas. Então logo vamos ter bastante história de pescador, falando do tamanho do peixe, tudo isso. Isso mesmo, vamos ter bastante pescador contando suas histórias aqui logo mais a partir das 14 horas. Muita gente se inscreveu na pescaria também, no handebol, em tudo? Sim, nós temos a terceira edição do Esperança Mais Verão. A cada ano que passa nós temos mais número de participantes. Hoje nós não tivemos um número muito alto como do ano passado, por conta de ser o Domingo de Ramos hoje. Então muitos munícipes estão, né, na igreja fazendo suas comemorações. Mas todos os anos a gente tem, no primeiro ano a gente teve um número X, o segundo nós tivemos um pouco mais de êxito e esse ano nós também tivemos, com exceção deste domingo, né? O torneio de pesca, a inscrição é feita na hora. Né? Então o pescador chega, dá o seu nome, seus dados e já é liberado para pescar. Pode trazer só murinete? De que forma funciona? Nós temos um conjunto de normas a seguir para não termos uma pesca predatória. Então cada pescador é permitido ter um molinete e uma vara. Não é permitido chuveirinho, nem um material predatório. Então tem toda uma fiscalização, uma orientação, só a nível de não mesmo ter a pesca predatória. Muito bem, agora vamos falar agora da parte de esportes. Muitas equipes se inscreveram, como é que está tudo isso? No nosso primeiro domingo, nós tivemos participação de muitas equipes no futebol de areia, certo? O handebol de areia também vai ter equipes o dia todo. Não é um número muito alto, mas é um número que preenche todo dia a programação. Então, muito interessante. Ninguém vai ficar de fora da participação. Vem equipes de outras cidades também ou só aqui da região de Boa Esperança? Sim, nós temos equipes de algumas equipes da região. Algumas já chegaram, o município de Goiuerê já está conosco aqui desde manhã e outras equipes estão para chegar. Letícia, muito obrigado pela participação na nossa programação. Estamos sempre à disposição aí de vocês, do Departamento de Eventos, da Prefeitura. Tudo bem, nós que agradecemos a parceria com a TV Objetiva. Música